entrar ligado, todo mundo focado. A vitória hoje é nossa. Não importa o que vai acontecer lá dentro, vamos entregar tudo lá dentro lá. Mas no final a gente tá comemorando. Cada dividida, todas, tem que ser nossa. Onde tiver um deles, tem dois nossos. Aí. Vamos jogar pra bater dos caras, pô! Estar no estádio, de acompanhar de pertinho o time. Lá vem a bola viajando para a área. Gol! Do Goiás! David Duarte! Aí, vocês juntos, unidos, conseguiram essa vitória aí emblemática. Um por todos! Um por todos! Um por todos!